Na nossa lua de mel, a gente fez a Rota das Emoções. Conhecemos Jericoacoara, Delta do Parnaíba e os Lençóis Isso Maranhenses. aí, foram três estados em uma única viagem. Então, ó, antes de você acompanhar esse vídeo com a gente, já deixa aqui o seu curtido, seu comentário e compartilha também esse vídeo para várias pessoas para ajudar a gente. É isso aí e vamos lá. Chegou aqui agora em Jeri, foi quase 4 horas e meia de estrada, bastante longo. A gente pagou agora a taxa de entrada para ficar aqui, né? Foi R$ 5 por dia, por noite que a gente vai ficar aqui, então no caso foi R$ 10 para mim, R$ 10 para Samara. A gente só vai ficar 2 diárias aqui, depois a gente vai seguir para outro lugar. E aí a gente tem que ficar com esse papelzinho para levar para pousar e depois trazer aqui de volta quando for embora. Acordamos agora, vamos fazer agora aqui o nosso primeiro dia de passeios com o Jericoacoara. Vamos tomar um café da manhã para a gente poder ter força para passar o dia ali pelas dunas, né? Isso, pelas dunas, passeios de lagoa, de bug, um monte de coisa aí. A gente vai conhecer isso. Bom dia, acordamos agora há pouco, estamos aqui no nosso segundo dia em Jericoacoara, tomamos café da manhã. E agora a gente vai se preparar para fazer o roteiro oeste. Isso, o roteiro oeste, a gente vai para Tatajuba, vai conhecer algumas outras coisas, mas também a gente já está no nosso caminho para Parnaíba, que faz parte da nossa Roda das Emoções, então a gente já vai embora hoje daqui de Jericoacoara, então a gente já vai levar nossas malas com a gente.
Bom dia, ontem de noite a gente saiu lá de Jericoacoara, fizemos todo o passeio, né, lá pro lado oeste. E logo em seguida a gente já veio direto aqui pra Parnaíba, nem voltamos lá pra Jeri. E a gente chegou de noite já, a gente tava bem cansado, então a gente só ficou aqui na pousada. Dormimos, acordamos agora que a gente vai fazer passeio hoje aqui em Parnaíba. Chegamos aqui agora em Tutóia, finalizamos a nossa travessia do Delta. E agora a gente vai rumo a Barreirinhas, 4x4. E vamos continuar nossa Rota das Emoções. Bom, a gente vai sair agora da pousada. Terminamos o nosso café da manhã e a gente vai se preparar para ir lá conhecer. Vamos conhecer os lugares de Atim, suas lagunas, suas praias, o que mais tiver lá pra gente conhecer, a gente vai conhecer o peixe. Bom dia, mais um dia aqui de viagem, hoje é nosso quinto dia de viagem em Rota das Emoções, no segundo, não, terceiro já em Barreirinha. Terceiro, que a gente aqui à noite. E agora a gente vai tomar café da manhã e vamos preparar fazer um passeio de lancha pelo rio. Pelo rio Buíça. Thank you.
saiu agora do passeio do Rio Preguiças. Se você quiser ver, a gente vai deixar o link aqui embaixo. E vamos fazer uma loucura. Pelo menos pra mim é uma loucura. A gente vai sobrevoar os Lençóis Maranhenses de avião. Então a gente viu por baixo. Agora pode ser que não chegue, a gente vai ver por cima. Confesso, tô com medo, hein? Vamos ver. Aqui nos Lençóis Maranhenses e hoje a gente vai ter dois passeios, na parte da manhã e na parte da tarde. De manhã a gente vai fazer o que? Nós vamos para Cardosa fazer boia, próximo de Goiás com Coação. E de tarde a gente vai para Lagoa Bonita. Então, confere aqui com a gente. Agora de manhã a gente fez o passeio de Boia Cruz no Cardosa. Você pode ver no link do vídeo do card. E agora a gente está indo para a nossa segunda parte, passeio da tarde agora, e a gente vai para Lagoa Azul. Então acompanha com a gente. Especial pra gente que tá aqui, além de
ser nossa lua de mel, a gente tá aqui fazendo a Roda das Emoções. Hoje é aniversário do Vinícius, tá ficando 31 velhinho. 31 aninhos aqui, e agora a gente vai comemorar hoje, né, com dois passeios diferentes. A gente vai de manhã fazer um passeio cultural, vamos pra Casa da Farinha. E depois de tarde a gente vai fazer lá a Lagoa Bonita, que a gente vai fazer ontem, agora a gente vai fazer hoje. Vai ser legal. Acabamos de fazer o passeio de Tapuio agora de manhã, pode ver o link aqui no card. E agora a gente vai fazer o passeio da Lagoa Bonita. Então vamos lá. Estamos aqui tomando café da manhã, agora com um pouquinho de pressa porque a gente está um pouquinho atrasado. Comendo tapioquinha aqui gostosa. E depois a gente vai pegar a estrada, acho que é a longuinha, mais de uma hora. A gente vai lá para Santo Amaro para conhecer as lagoas de lá. Hoje vai ser o dia inteiro completo.
Bom dia, nosso último dia de passeio. Que pena. Aqui pelos Lençóis Maranhenses, aqui em Barreirinhas. E hoje a gente vai fazer algo bem legal, que a gente estava bem ansioso para fazer, eu pelo menos estava, não sei se a Samara deve estar com medo. Com certeza. E a gente vai hoje fazer um passeio de quadriciclo pelas pequenas dunas, enfim, por vários pontos aqui dos Lençóis Maranhenses. Vai durar o dia inteiro, inteirinho. Vamos nos alimentar. Tomar café da manhã agora pra gente começar logo esse passeio. Depois de quase 12 horas aqui de viagem de volta lá de Barreirinhas até aqui no Rio de Janeiro, finalmente chegamos e encerramos a nossa viagem. Isso aí, então depois a gente encerra as emoções, a gente conheceu 3 estados em um só percurso. Foram muitas descobertas e foi um tempo maravilhoso por lá no Nordeste. Então é isso aí, se você gostou desse vídeo, deixe seu curtir aqui embaixo para ver se inscreve no canal. Isso aí, valeu, até a próxima.